nós tivéssemos diversas vivências, sejam elas no esporte, natação, dança e também no ensino. E, então, no caso, seria um reconhecimento por tudo que a senhora ajudou a gente, porque a senhora com certeza contribuiu bastante na nossa formação. Então, diante de todo o carinho que a Turma Educa 2014 tem pela senhora, de tudo que a senhora já ajudou a gente a construir, a nos formar, a Turma 2014 quer saber se